sequência da maior família do Calabar, Rafael Beirão. Raiane Beirão. Henrique Beirão. Amanda Beirão. Família Beirão. Esses foram os membros da família Beirão, agora a segunda maior família do Calabar. Trigueiro. Beijinha. Thalita Trigueiros. Tainá Beirão. Tainá Trigueiro. Os outros dois trigueiros não estão aqui, infelizmente. Gilson Procópio. É mentira. Pegadinha. Safila Cerqueira.